Request backup. An ally has been slain. Tinha saído da live, mas voltei agora. Aqui está as 10 fogueiras prometidas por jogar com a nova skin. 9.99 / inversa. Só o cara tentando desviar do ataque básico, pô. Ele achou que ia bater a primeira skill ali. Tá maluco que ia gastar uma skill com você, seu verme? Ah, é louco.